agora, meu amigo cantor aqui está comigo, voltando pro hotel. Estivemos aqui tirando algumas fotos aqui no Big Ben, te liga ali. Ah, que é bonito demais, tá? Entendeu? E o seguinte, o rio, né? Rio River, roda gigante ali, que é gigante mesmo, com força. Cadê a galera? A galera já saiu andando pra gente. Vamos seguir. Vem comigo. Vem comigo. Siga-me os loucos e congelados. Sigam os loucos e congelados. Vamos lá, todo mundo com a... Deixa eu fazer a filmagem. As câmeras descarregadas. Marinho, Vertinho. Oi. Tá descarregando, vamos lá. Nossos amigos Marinho, Vertinho, Juquinha, Diego, Thiago, galera, todo mundo aqui na... A galera todinha aí. Fala, Brasil, Brasil. Valeu, valeu. Eu chego lá. Eu chego lá. A galera tá querendo entender. A galera não tá entendendo. Todo mundo aqui, entendeu? Todo mundo chegando. Vamos, vamos, vamos. Fui, onde é que para aqui? Ih,